Olha aí, pessoal, o borregão do rapaz aqui, ó. Olha aí, 5 borregão bonito aí, ó. 5 borregão. Tu pega quantos borreguinhos, pô? Medina 300, a 400. Olha, pega aí, a R$400 aí os borregão. Borrego aí primeiro aí, viu? Borrego aí, ó. 400 aí, ó. Olha, patrão, deixa eu ir embora. Vamos seguir. Esse bote também é teu, gente, pô? Esse bote grande é teu, hein? Qual o preço deles? 350. Ali, ó, 350, pessoal. R$350 aí, ó. Olha aí, ó. Criação de bola aí. Show de bola, hein? Obrigado aí, gente, pô. Deixa eu ver a criação. Mano. Ô, mano, qual o preço da tua criação, mano? A minha criação é a 130. A 130? As cabritas, é. Ó, 130 as cabritas aí, ó. E eu venho, é parida, hein? Dois machos aqui. Foi? É dois machos, hein? 220. Vocês querem ver? 220 ela. É, 220, essa aqui é o borrego. É e o pequeno? O pequeno vai vender já por 100. Por 100? Foi. Olha, o borrego vendeu aí por R$100 aí. Quem vira? Valeu, mano. Valeu, filho. Olha, e os bodecos foram vendidos aí, ó. A 68. Saiu na base de 67, R$68 aí, ó. Hoje a feira tá devagar, hein? Hoje a feira tá devagar. Criação que nós temos aí, dos bode. As cabrinhas dele aí. Amigo Jairson tá aqui. Jairson, esse é o Potência aí, viu? Se inscreve aí no canal dele aí, ó. Canal por aí pelo sertão. Amigo Jairson. Os quatro é? Os quatro. 1204. Aí, 1204 aí, ó. Duas cabrinhas, um velhinho lá, né? É, rolinha, é isso, cara. Aí. Tudo, 1200. 1200 dele aí. Valeu aí, viu? Valeu, Zé. Obrigado. Vamos seguir. Ó, a criação. 900, 130. É, 904 aí. É, os quatro. Ainda tem um chorinho ainda. É tudo fêmea, hein, galera? É tudo marrando. Marrando, né? Ainda tem um chorinho ainda. Um chorinho, a pedida, né? 900. É. E essa cabrita, tá pedindo quanto? 130. 130? É. Manda-se pro Juru, Paraíba. Lá de Juru, é? É, Juru, dá licença. Quer mandar um abraço pra turma aí? É, galera, manda um alô lá pra Lagoa Jatobá. Juru, Galego do Bode. Lagoa Jatobá, Galego do Bode. Município de Juru. Juru lá na Paraíba. Olha aí, ó, o bolinho aí. Cabritinho aí. Valeu, valeu, viu? R$900 aí, ó. Os quatro aí, mas tem um chorinho ainda, viu? Tem um chorinho. Uma pedida. Mas uma rambo aí, viu? Primeiro aí. Valeu, obrigado, viu? Olha aí, pessoal. Marrando e o rei aí, prechando aqui, ó. Primeiro, viu? Qual o preço delas aí? Esse é... 370. Olha aí, pessoal. 370 aí, viu? Olha aí, ó. Os troços aí prestando aí, viu? Bem novinho aí. R$370 aí. Primeira. Diz aí teu contato. É 4187-9665-2137. Falar com... Daniel. Daniel. Valeu. Ó. Veja a primeira aí. Deixa eu ver o rapaz. Qual o preço teu aqui? 500. É um borrego ou... Borrego. Olha aí. R$500 aí o borrego do rapaz aí. R$500 aí. Qual o preço desse borrego aqui, pô? E aí? Qual o preço dele? 500. 500. Olha aí, pessoal. Borregão bonito aí, ó. R$500 aí, viu? Borregão primeiro aí, 500 conto. Valeu, gente, boa. Valeu. E aí? Olha as cabrinhas do senhor aí. Bom dia, meu patrão, tudo bom? Qual o preço das cabrinhas do senhor aí? A 190, hein? Olha, as cabrinhas dele aí, a 190. Esse bode boia também é do senhor? Não? As cabrinhas aí, a 190 aí, pessoal. Puxa aí, pô. Quem vai vender a criação aí? 190 aí, viu? Vamos
Tabira. Estamos aqui na Feira de Tabira, pessoal. Hoje, 20 de janeiro de 2021. Feira aqui, ó, bastante movimentada aí, ó. Tem algumas criações por aqui também amarradas. Acho que o pessoal compra e vai deixar amarrado aqui, pessoal. Primeiro, só você que foi inscrito aí, se inscreva aí, viu? Deixa seu joinha. Olha o galego lá da Prata, onde já tá ali, ó. Forte abraço à turma da Prata aí, viu? Vamos seguindo aí. Aê, meu porco. Ué? Olha, já aí, som, já tá filmando ali. Olha o amigo Genesi aí. Genesi, manda um salve pra turma aí. Direto daqui da parte dos capim de ovinho. É, a feira tá prometendo ser boa. Vamos arrochar. É isso aí, ó. Um amigo aí, Genesi aí, viu? Inscreva aí no canal dele aí, dá aquela força aí, viu? Olha aí, ó. Genesi Titânico. Olha lá no YouTube. Alô, forte abraço, viu? Já aí, Sonho já tá por aqui também, ó. Já tá olhando esse bezerro ali. Meu amigo Vitinho tá aqui, ó. E aí, gente boa, tudo bom? E aí, som, meu patrão? Aí, e aí, som aí. Olha, bezerro aqui na feira. Qual o preço desse bezerro, gente boa? 1.900. Aí, 1.900 aí, ó. Bezerrinho bem mansinho aí, ó. E aí, galinho? Ô, bezerro brabo. Esse é... Ó, as cabras aqui do... E aí, doutor? Bora, primeiro. Qual o preço da criação aí? Esse são os três borregos aqui que é meu. Só os três borregos? 700. Ó, três borregos aí, 700, pessoal. Três borregos aí, 700 reais. Primeira de luxo. Valeu aí, pô. Vamos seguindo aqui, pessoal. Ó, tem a criação também. Qual o preço da criação aqui? É 250. Ó, 250 aqui a criação. Aí. 250. Valeu aí, gente boa. A fazendeira aí, ó. É. Tá. E aí, doutor, tudo bom? Tudo bom, Pedro. E aí, primeira? Beleza, Pedro. Qual o preço da cabrinha? 250. E aí? 250? É. Cabrinha aí, 250 reais aí. Tudo bom. Obrigado aí, viu? Vamos seguindo aí, pessoal. Vai estar ali ainda com a criação. Nós vendemos só os burricos, ficou os botas aqui, ó. Esses aqui, ó. 110, até agora ninguém botou preço não. A 110 aí dá pra vender. Olha os bodinhos. Olha os bodinhos. 75. Olha. Olha, 70 reais um bodinho desse aí. Pra negociar aí. 75 tem que dar. Tudo bom? Qual o preço dos bodinhos? A 150. A 150? É tudo fêmea ou tem macho? Claro. Tudo macho? Óbvio. A 150 aí, ó. Tudo macho aí. Tem 10, é? 10 borregos macho aí, ó. E teu bode ali? Qual o preço desse bode? Ó, esse aqui é com 250. E esse aqui é quanto? 200. Ó, esse aqui é 200 aí de galego. Valeu, galego. E aí, meu patrão? Olha lá aqui o galego aí, tá bom? Qual o preço da tua criação, galego? Eu vendo tudo aqui por 680. Os três, hein? 680. Olha. Os velhinhos. A parida é essa aqui, né? Com... 680. A parida dele aí, viu, pessoal? 680 aí, ó. Os três aí. Tem um preço, né? Tem um choro. Valeu, galera. Forte abraço, viu? Valeu, obrigado aí, viu? Vamos seguindo aqui na Feira de Tabira. Tabira toda quarta-feira, né? Vamos seguindo aí. Dá um forte abraço também aos parceiros do canal. Meu amigo Will Souza, canal Feiras e Eventos. E minha amiga Margarida, canal Dica da Margarida. Dá um forte abraço à minha amiga Liliane Marques. Dá um forte abraço a Gigi Gomes. Toda a minha família. Olha aí. Ô, patrão, qual o preço desse bode? Esse 450. 450? Ó, o bode tem mais franjinho, o bode. É. Onde é? 450 aí, viu? Que raça é esse bode? É Santo com boé. Santo com boé?
Olha, misturado aí, viu? Santo com boi aí. Vou dar uma primeira. Patrão, obrigado aí, viu? Valeu, gente. Vamos seguindo aqui. Viu? Tem, tem. Pai, tem teu GT lá. Fica à vontade aí. Vou filmar aqui os porcos dele aqui, pessoal. Ó. Isso é inteiro, tem que fazer. Só dessa aí, tá inteiro. Porco de primeira qualidade aí, viu? É topado, viu? Olha, primeira mesmo aí, viu? Quem gosta de criar aí, ó, tá pronto aí. A senhora tá pedindo a como aqui, um piloto? A 280, que é preço de vender mesmo, já. A 280, né? É, preço de vender mesmo, já. Ó, pessoal, a 280 aí, ó. Esse é o preço de vender, viu? 280. Agora é a primeira, viu, ó. A qualidade aí, ó. Primeiro. Meu patrão, obrigado aí, viu? Forte abraço aí. Vamos seguindo aí, pessoal. Aqui a... É o gigante negro. Esse é o gigante negro, é? É. Olha aí. Os machos é como? 35. 35. E as fêmeas? 30. A 30. Se o cara comprar um moia aí, o cara vai ter um choro aí. Tem um choro, né? É. Tem um preço negociado, né? Escolher, esse é o gigante negro falado, né? Olha aí, pessoal. Primeiro aí, viu? Quer mandar um alô pra turma? Não, não, obrigado. Não? Valeu. Pode filmar você aí? Pode filmar você? Pode? Vou fumar o galego aí, galego, tá bom? Sai de onde, gente, pô? Brejinha da vida. Brejinha da vida, né? Forte abraço aí, viu? Valeu, galinha dele aí primeiro, viu, pessoal? Olha o outro vaqueirinho tá aqui também, ó. Tá bom, vaqueirinho? Olha aí, primeiro. Obrigado aí, viu? É tudo fêmea aqui ou tem macho também? Quatro machos e cinco fêmeas. Olha aí, tem quatro machos, cinco fêmeas aqui. Qual o preço? A 250 um pelo outro. Vende esse menino também. Vende? E qual o preço dele? Tá bom, galera? Ó, a criação dele aqui, pessoal, 250 aí um pelo outro. Tem macho, tem fêmea aí, ó. É a pedida, né? Tem um, que nem derrubou, tem um choro. Um chorinho. Olha aí, primeira. E essa linda cabra aqui, qual o preço dela? A cabra. Olha, rapaz, pessoal. Cabrona bonita aí, ó. R$500 aí, ó. Já vendeu, já, filho. Já vendi as pequenas. Quanto é essa, cara? Primeira, viu? Eu tô com três. Primeira, primeira de novo. Uns bacurinhos aqui, pessoal. Tá como os bacurinhos aqui do senhor? Tá 180. 180 aí, pessoal. Bacurinho aí, ó. 180. Esse maior é teu também ou não? Não. Não. Valeu aí, obrigado, viu? Ô, Nainha, esse aqui é teu, Nainha? Ô, Nainha, é teu, é teu, esse é teu, é... Qual o preço desse aqui? 500. 500 é os dois aí? Ó, R$500 os dois aí. Esse outro dedo também é teu? Não. Não. Olha aí, tá aí, tem com qual? Só essa ali? Só tô essa aqui. Qual o preço dela? Obrigado aí, Vigito. 330. 330 milhões. Tinha mais, mas eu já vendi já. Vendi aquilo, vendi mais três por fora. Vendeu esse ali? Já vendi também. Quanto bichinho desse 300. Ali? 300 pau. 300 pau. Primeira. Eita, ali tá com uma porca grande ali, viu? Hoje tem que for. Vamos seguir. E é grande, viu? Ô, Tata, qual o preço dela? 1.800 essa grandona, né? Olha o cano grande aí, é mais de 10 arroba, tranquilo. Show na grande, né? E esse outro branco que tá como, Tata? Esse pequeno aí tem de 700. A partir de 400. A partir de 400 aí, pessoal. Não tá enganchado, tá zoando. Rocha aí. Ó. Primeiro aí. Daqui a pouco aparece. Tá pedindo a como aqui, gente? A 14 reais. A 14 reais, não. É na balança, né? Olha, pessoal. 14 reais na balança aí, ó. Porquinha de primeira qualidade aí, viu? Tem macho, tem fêmea aí, ó. Você escolhe aí, ó. Quer deixar teu contato, gente, pô? Não,
87, hein? 87. Fala com um. Val. Valeu, forte abraço, viu? Vamos seguindo aí, viu, pessoal? O Pedro Florença aqui, ó. Tá na feira de animais de Tabira aí, ó. Feira de animais toda quarta-feira aí. Vou finalizar esse vídeo aí pra vocês. E até a próxima aí. Se inscreva e deixe seu joinha aí. Tá fortalecendo aí.